volta de novo a imagem do helicóptero. Há poucos dias, a direita entraram dentro do parlamento, subiram em cima da mesa, defenderam a volta da ditadura. Só sairiam se viesse um general. Não foi feito absolutamente nada contra eles. Não teve bomba de gás lacrimogêneo, não teve repressão, não teve pauleira para retirá-los. Quando vieram da direita pedir a volta da ditadura militar. Hoje, os nossos jovens estão pedindo a possibilidade de estudarem, de terem sua casa, minha vida, de poder ter seu emprego. E eles foram violentamente tirados desse espaço aqui. Isso aqui virou um campo de batalha, um campo de guerra contra jovens. Está uma manifestação pelos seus direitos. Nós continuaremos lutando pela democracia, denunciando o golpismo, porque agora o Temer faz advocacia administrativa, comete o crime de concussão, cometendo crime de responsabilidade, usando seu poder para internamente favorecer ministro que queria construir prédio de interesse particular. E aí cai ministro que denuncia e fica ministro que faz maracutaia. Este é o governo do Temer. E nós estamos pedindo que ele saia, que ele renuncie e que a gente possa fazer eleições diretas, porque o que está sendo tramado pela direita é uma eleição indireta contra a vontade do povo brasileiro. Nós continuaremos denunciando, inclusive, essa arbitrariedade que foi feita contra os nossos jovens, que aqui estão agora sendo tirados pela força, pela pegada.